14h04 dessa segunda-feira, dia 14 de janeiro de 2019. Começa aqui mais um Salutes, um programa que visa o resgate das medicinas ancestrais, sobretudo a acupuntura, que é a minha especialidade, mas também a medicina tibetana e ayurvédica, e liga este passado, essas medicinas ancestrais, com as técnicas de ponta para qualidade de vida, bem-estar e saúde. Já falamos aqui, mas você que está sintonizando hoje pela primeira vez, para nós aqui, qualidade de vida, bem-estar e saúde faz parte de um conceito só. Não dá para você ter bem-estar e saúde se você não sabe o que você está fazendo aqui, quais são os seus projetos de vida, tua missão de vida e etc. Felicidade, bem-estar, saúde, qualidade de vida são conceitos absolutamente intrínsecos. Hoje, o programa é especialmente dedicado àqueles médicos mais céticos, os mais convencionais, né? Porque os tradicionais somos nós, né? Mas os mais convencionais na medicina contemporânea, que torce um pouco o nariz, ou a orelha, ou sei lá o quê, quando se fala em medicina quântica, física quântica, a quântica aplicada à saúde, as terapias vibracionais, as terapias energéticas. Isso porque nós vamos falar de uma técnica chamada Bidort, mas por uma pessoa absolutamente formada na área de medicina, mestre em medicina pela USP, terapeuta floral, acupunturista, enfim, tem vários cursos na área da medicina tradicional e vai trazer para nós essa técnica que eu já estou querendo trazer para o nosso programa há bastante tempo, que é o Bidort, que é uma das técnicas, né, que faz parte da perspectiva, do perfil do nosso programa. Afinal de contas, o Salutes é um programa em ressonância com a própria vida. Pois, a doutora Lucy Harasawa Uno, ela é graduada pela medicina pela USP, a segunda faculdade melhor de medicina da USP, que é do Brasil. A primeira é a Escola Paulista de Medicina. Eles, obviamente, acham que não é. Mas por que é a Paulista? Porque meu filho estuda lá e acabou, só por causa disso. Mas a USP e a Escola Paulista de Medicina, as duas são as melhores faculdades de medicina do país, né? Eu brinco com a história da Escola Paulista por conta do meu moleque. Ela se formou em 1985, em ginecologia e obstetrícia, em 88. Ela é mestre em medicina pela faculdade da USP, terapeuta floral em 2001, fez acupuntura na Unifesp, olha lá, tá vendo? Criou juízo e foi lá para a Unifesp, para a Paulista, em 2002. Fez TVP, Terapia de Vida Passada, em 2003. Fez Bidort em 2004. Ozônio em 2006. Modulação hormonal. Terapia por frequências. Medicina ortobiomolecular na FAPS. Apometria. Terapeuta neural. Então nós somos colegas duas vezes, em acupuntura e em terapia neural. Fez consciência sistêmica. Dinâmica energética do psiquismo. Essências cristais de osso também fiz. Então nós somos tricolega. Radiestesia e radiônica. A doutora Lucy, como se vê, é uma médica tradicional, convencional, fez medicina na USP, mestre pela USP, né? Acupuntura pela Unifesp, onde estão aprendendo a fazer acupuntura ainda. Enfim, é uma médica absolutamente tradicional e nós nos conhecemos nesse curso no final de semana, quando fizemos o curso de terapias energéticas e quânticas com o Alexandre Távola, nesse final de semana. Um curso maravilhoso sobre terapias para tratamentos de câncer, e a gente acabou nos conhecendo. Eu falei, olha, vamos. E ela falou do Bidort, e quando eu fiz terapia neural, foi muito engraçado, né? Porque as pessoas faziam o exame de Bidort ali com a mão, qualquer coisa, um ponto que ia fazer, se ia sentar naquela cadeira na mesa, se ia no banheiro da esquerda ou da direita, fazia tudo com Bidort. Eu ficava olhando e falei, esse pessoal é meio pirado, né? Esse Bidort para cá, Bidort para lá. E aí eu fiquei sabendo que o Bidort é uma espécie de avaliação por intermédio da cinesiologia muscular, me parece que é isso, que você faz testes
e vê as reações orgânicas, frequenciais, elétricas e etc, e etc, e etc. Doutora Lucy, muito boa tarde, seja muito bem-vinda ao Saludes. É um prazer recebê-la aqui. Prazer é todo meu. Estou muito feliz de estar aqui e gostaria de trazer para vocês esse assunto que me fascina, que transformou minha vida e que gostaria que vocês também tivessem a oportunidade de vivenciar esta técnica, esta metodologia. O que, que é o BIDORT? Eu falei assim aleatoriamente, pelo que eu não sei nada, absolutamente nada do que é o BIDORT. Eu falei por falar e busquei pelo que eu sei, que eu intuo. O que, que é o BIDORT? Como é que ele surgiu? Enfim, quais são os objetivos? Vamos devagar. O que, que é no começo e como surgiu? BIDORT é a abreviação de Bi Digital O-Ring Test. Esse nome todo são dois dedos das mãos colocados no formato da letra O, formando um anel, e isso serve para um teste. É uma metodologia para obtenção de informações, uma metodologia científica. Científica? Científica. Mas como é que ela é energética? Como é que ela... Que é o principal problema nosso, né, doutora Lucy? Nosso não, porque para mim está muito claro, medicina energética, acupuntura, a questão da energia, etc. Mas para a medicina convencional, sempre é meio complicado associar a questão científica às questões energéticas. Ainda que o conceito da ciência seja bastante controverso, segundo várias linhas, a gente pode pensar que aquilo que pode ser reprodutível e aquilo que pode trazer informações verdadeiras em cima de uma fenomenologia, a fenomenologia é a percepção de que ocorre um enfraquecimento muscular quando há o fenômeno de ressonância entre duas substâncias idênticas. Então, isso é um fenômeno, é um fato observável que se repete sempre como uma lei. Agora, a explicação, a interpretação, o entendimento, ainda que difícil e nem sempre tão preciso, ele pode nos atrapalhar um pouco de trazer um certo desconforto, mas o fato, ele se repete sempre, né? E o BIDORT, ele é filho da acupuntura, porque o professor médico, engenheiro, professor da Columbia University de Medicina, que dedicou a sua vida inteira à pesquisa científica, foi ele que criou o método e desenvolveu. Tirou a patente nos Estados Unidos. Você poderia fazer a projeção, por favor? Xerec, o primeiro slide, por gentileza. Acho que pode passar. Ah, esse é o currículo da doutora Lucy, pode passar isso também. Isso aí. Aí está até a foto da patente americana deste teste, né? Ele é engenheiro e médico. E médico formado no Japão, fez pós-graduação em física aplicada. Ele é doutor em ciências, cirurgia, oncologia. Ele tem toda uma vida de produção científica impecável. E ele é editor-chefe da revista de acupuntura indexada americana. E todas as publicações sobre BIDORT são feitas numa revista americana indexada. Então, na medida do possível, se esforça em atender a todas as exigências científicas plausíveis, né? Sim, sim. Quer dizer, é uma autoridade assim como você também é, né, Lucy? Você é uma médica, você é mestre, você é doutora, você tem títulos, né?
Quer dizer, não é qualquer pessoa que está colocando a sua cara a tapa com uma formação que você tem diante de algo tão sério quanto a questão médica e a questão do próprio Bidorce. E como é que ele descobriu esse sistema? Como é que isso funciona, então, na verdade, isso na prática? Isso aconteceu há 40 anos atrás, em 1977. Nessa época, estava acontecendo um movimento da cinesiologia. Cinesiologia aplicada, né? Cinesiologia aplicada. Que é uma resistência... Com fisioterapeutas. Sim. Sobretudo o Goodhart, que encabeçou todo esse estudo, onde se percebeu que uma outra fenomenologia, mas que serviu também para o Bidorce. Tudo aquilo que nos faz bem aumenta a nossa força muscular. E isso se aplica a qualquer músculo do nosso corpo. O que nos faz bem aumenta o tônus muscular, é isso? Exatamente. O que nos enfraquece é algo que não nos faz bem. Que é um pouco o que a gente acaba usando também pelo método da biorressonância por intermédio do aurameter também. Já que o aurameter, quando você testa uma frequência positiva com o paciente, ele dá uma ressonância e se dirige ao corpo, e quando dá uma dissonância, o aurameter se afasta do corpo. Seria também um pouco isso, né, doutora? Uhum. Então, mediante esses dois fenômenos, a gente pode, pelo enfraquecimento muscular, através da ressonância entre duas substâncias idênticas, moléculas ou células ou micro-organismos, isso faz com que inúmeras perguntas sobre se tem no organismo ou não tem, essa resposta o teste vai nos fornecer. E na prática clínica, isso vem atender uma grande necessidade do profissional, porque nós nos deparamos com situações onde, para poder ajudar o cliente, para poder tratá-lo, nós precisamos de informações que nem sempre são evidentes. Nem sempre os exames de laboratório disponíveis nos dão. Mesmo porque a grande maioria dos exames dos laboratórios são sempre baseados numa chamada média, né? Na média dos resultados, que absolutamente não significa muita coisa, né, doutora? Uhum. Isso mesmo. A gente poderia ver no próximo slide... Isso. Esse é o anel. Esse é o anel. Uma pessoa, então, faz um anel contrapondo uma polpa digital com a outra, formando um anel bem redondo, no formato da letra O, e a outra pessoa, fazendo o mesmo anel, agora com as duas mãos, vai encaixar neste anel e, fazendo uma tração horizontal, vai testar a força muscular deste anel. Não é na junção dos dedos, seria na polpa do polegar, por exemplo. Isso. Aqui não dá para enxergar, né? Mas acho que dá sim. Dá para enxergar. Então, o outro, se você fizer o anel nesse sentido, o outro vai puxar e vai sentir a força do anel e a mudança dessa força conforme vários estímulos. O Xereque vem aqui para fechar a câmera, vamos lá, fechar. Isso. Então está aqui fechado o anel, tá certo? Isso. E aí você vai fazer um teste de resistência, não é na junção dos dedos, aqui. E sim na falange distal, média na verdade, isso. Né? Isso. Eu posso fazer em vários pontos aqui. Tá. Isso vai ser significativo para mim, isso pode ser graduado. Tá. Então vamos fazer um teste. Vamos fazer um teste com o meu nome, por exemplo. Meu nome é Baldan, João Carlos. O anel ficou forte, mais forte do que antes. Agora, meu nome é Xereque. Aí o eu anel não consigo, ó, tô fazendo força, ó. Vai lá. Ó, eu tô fazendo força. Eu faço força, mas não consigo manter fechado. Mesmo porque o Xereque é bem mais gordo que eu. Vamos lá. Ó, não consigo. Isso.
A ideia é perceber essa nuance da mudança de força do anel. Da força e de... Pode voltar, viu, senhora? É, da força e de, do tônus, na verdade. E do tônus. Quer dizer, quando há uma... Como é que a gente fala? Não é biorressonância. Quando a gente há uma harmonização da questão, ou aquela questão é positiva de uma maneira geral, então esse tônus é mais forte, é isso? Esse tônus enfraquece, fortalece. E fortalece. Por exemplo, se eu colocar um saquinho de açúcar refinado na sua mão e for testar a força do seu anel, a força vai perder. Como eu pegar um celular, por exemplo. Ao mesmo tempo, é como você pegar um celular. E tudo aquilo que não te faz bem vai enfraquecer o seu anel. Inversamente, tudo aquilo que fizer bem para a sua fisiologia, o anel vai fortalecer. Esta é a fenomenologia. A partir daí se faz N raciocínios. E como isso pode ser reprodutível? Qualquer pessoa que se proponha a fazer este treinamento, atendendo todas as condições de validação, porque existem muitas influências nesse momento, nós precisamos estar livres de influências externas que possam atrapalhar a qualidade da resposta muscular, tá? Uhum. E aí vai entrar várias questões. Então, esse teste, ele é muito simples, ele não é bem fácil, mas ele, bem feito, vai dar os mesmos resultados para diversos testadores. Essa é a replicabilidade científica do método. Como o criador chegou na descoberta desse médico, desse método, doutora? Estava em desenvolvimento a questão da cinesiologia e ele aplicou essa questão do anel por conta de um teste, foi feito experiências, como é que foi isso? Ele fez diversas experiências, ele quando ele percebeu e ele montou um experimento físico com... para identificar que tipo de fenômeno é. E aí ele chegou que é um fenômeno eletromagnético. Não é nem só elétrico, nem só magnético. É os dois. Eletromagnético. Uhum. Né? E ele foi testando de diversas situações para perceber o que atrapalhava e o que trazia uma resposta verdadeira. Uhum. E através de muitos experimentos, que já tem 40 anos, a gente chega hoje que essa escola, tem escola em várias partes do mundo, esse médico ele percorreu muitos países, hoje nós temos congressos de BIDORT anual em Nova York, bianual no Japão e a cada 2 anos também aqui no Brasil. Tem um congresso no Brasil anual, nacional e internacional a cada 2 anos. E hoje, quais são as principais aplicações, por exemplo? Para que eu posso utilizar o BIDORT? A gente, no consultório atualmente, quando uma pessoa... Primeiro passo que a gente faz no consultório, quando um paciente chega, é a avaliação de metais tóxicos, vírus, bactérias, protozoários, prions e etc. A gente faz isso por intermédio do aurameter ou do ProSync. Um ProSync é um equipamento eletrônico, o aurameter é mecânico. E a gente, por intermédio de frequências, faz avaliação por ressonância, né? Por biorressonância positiva ou negativa, e a gente vai fazer um tratamento baseado nesse exame. O que o BIDORT pode... Como é que ele trabalha no sentido médico, no sentido terapêutico, uhum, doutora? Próxima projeção, por favor. Xerec, por gentileza, próximo slide, isso. Então, aqui está. Então, em matéria de diagnóstico, através dessa metodologia, nós conseguimos mapear o corpo do paciente em busca de áreas de campo eletromagnético alteradas, que são as áreas onde nós
uma vez entrada em contato com esta área, nós vamos sentir no nosso corpo o enfraquecimento muscular. Então, a gente é capaz de identificar, ou com um pequeno aparelho emissor de uma luz, ou uma haste metálica condutora de informação, nós vamos sentir na superfície do corpo onde está a área alterada. Uma vez identificada esta área, nós vamos então identificar esta área se refere a que estrutura, a que órgão. E de novo, através do fenômeno da ressonância entre duas substâncias idênticas, nós vamos testar se essa área alterada ressoa com o fígado, com o baço, com vaso sanguíneo, com músculo, com gânglio linfático. E aí nós vamos então ter um diagnóstico de órgão. Um diagnóstico topográfico de onde no corpo tem alteração. Em seguida, um diagnóstico de órgão, qual é o órgão acometido. Em seguida, vamos através de teste pelo idêntico de marcadores de inflamação, de infecção, marcadores oncológicos, marcadores de intoxicação, buscar o que tem nesta área alterada. Quer dizer, ele serve como... que diagnóstico cria um problema, né, com o pessoal da área médica, né? Porque ele não é um diagnóstico nosológico, mas é um diagnóstico energético, né, doutor? É um diagnóstico físico, por metodologia biofísica, e ele tem muita precisão. Porque, uma vez feito o diagnóstico por Bydort e depois contrapondo com a metodologia diagnóstica standard, padrão, aceita universalmente, tem muita coincidência, muita. Eu tenho uma projeção, por favor, a próxima. Aqui nós vemos um mapeamento feito por Bydort, onde se foi marcado com caneta na pele, na superfície do corpo do paciente, os limites das detecções. Então aí tem os limites do fígado, os limites do cólon, alça ascendente, transversa e descendente, o pâncreas, o estômago. E foram identificadas áreas alteradas em diversas partes. Que são esses círculos vermelhos na tela esquerda. Círculos vermelhos. Na pele do paciente do lado esquerdo do monitor. Isso. E esse diapositivo vem a demonstrar que o exame de endoscopia desse mesmo paciente mostrou alteração nesses mesmos locais onde o Bydort identificou a lesão, né? E isso se repete muitas vezes. Então, muitas vezes eu recebo o paciente que já traz o exame alterado e eu vou, então, fazer a avaliação para ver que possíveis causas foram que fizeram com que ele desenvolvesse esta doença. Medicina tem muitas patologias de causa não clara, de causa não definida e, muitas vezes, múltiplas causas. Enquanto a gente não identifica isso e não trata a causa, muitas vezes não temos um resultado terapêutico satisfatório. Então, o Bydort vem aí a entrar nessa lacuna para que a gente possa aumentar os nossos resultados. Eu diria, doutora, que além de você poder buscar as causas da patologia, que obviamente vão te dar um norte para o tratamento, para o prognóstico de cada patologia, você pode testar inclusive os caminhos, né? Que tipo de tratamento se adequa mais àquele paciente que tem aquela determinada, é portador de uma determinada patologia momentaneamente, né? Quer dizer, quando eu fiz psicopatologia lá na USP, lá na sua casa, lá no Hospital das Clínicas, a gente tinha lá uma mesa redonda sobre depressão, por exemplo. E aí tinha lá o geneticista, tudo é genético e tal. Aí vinha o freudiano, falava, não, tem o Édipo, não, tudo bem. Aí vinha o biólogo, falava, não, é uma questão celular. Aí vinha o DNA,
Bom, todo mundo tinha razão. Aí eu levantava e falava, ó, eu quero a opinião de um pai de santo e o de um padre franciscano, que também vão ter razão. E tudo funciona, inclusive nos tratamentos. O que que dá? Isso eu vejo muito no consultório hoje, porque hoje você pode fazer acupuntura, terapia neural, terapia ortobiomolecular, usar frequência, pode usar per equipamentos eletrônicos. Tudo funciona? Tudo funciona, tudo é ótimo, tudo é ótimo. A aderência do paciente, segundo as causas da patologia, é que vai me nortear qual que dará mais resultado de acordo com um determinado momento histórico da vida do paciente. Isso o Bidort também pode ajudar, ou seja, eu consigo identificar por aqui e saber se é homeopatia, se é alopatia, se é acupuntura, se é terapia frequencial, se é terapia neural, que são todas as ferramentas que a doutora também utiliza. Enfim, o Bidort também te dá possibilidades de caminhos para os tratamentos? Tá, sim. Então, frente a essas inúmeras, os inúmeros trabalhos científicos, cada um indicando um caminho, a gente pode, frente a essas várias hipóteses, testá-las no paciente e confirmar se aquilo é verdadeiro, se aquilo é uma verdade parcial, nem sempre é assim, mas aqui está presente. E podemos testar também as opções terapêuticas, para ver se isso realmente vai dar resultado ou não, antes mesmo da aplicação. Como é que isso é na prática? A acupuntura faz um teste de Bidort? Alopatia? Homeopatia? Como é que isso acontece na prática, doutora? No seu dia a dia, então, no cotidiano do seu consultório? Na prática. Se eu estou frente a uma patologia, e eu tenho informações científicas de que nessa patologia existe a presença de tais vírus, né? Eu falei, bem, eu estou com um paciente assim, nessa patologia. Será que ele tem mesmo esse vírus? Então, naquela área acometida pela doença, eu posso, com amostras puras de vírus, que no caso nós temos lâminas de anticorpos monoclonais específico daquele vírus, e só daquele vírus, mas de vários vírus diferentes, com aquela lâmina eu vou procurar se naquela área acometida tem ressonância por substância idêntica. Se tem ressonância, significa tem lá, aquele vírus está presente lá. Ao mesmo tempo eu posso testar, será que tem contaminação por mercúrio naquela área? Então eu pego uma amostra pura de mercúrio e vou ver se tem ressonância pelo idêntico naquela área cometida. Se tem ressonância, tem. Isso já vai me trazendo o raciocínio de que se eu quero curar aquela doença, eu vou precisar tirar, mobilizar aquele mercúrio de lá e vou precisar tratar aquele vírus que está lá. Percebe? Então, quanto mais conhecimento eu tenho, mais possibilidades de testar e comprovar se tem ou não tem. E aí, depois, procurar o agente terapêutico que vai atender aquela condição para a cura do paciente. Como é que é feito o exame com as lâminas ou com os vidros, as amostras? O médico segura, aproxima do corpo da pessoa e faz o teste nele mesmo? Existem várias formas de fazer. Nós podemos colocar essas amostras de substâncias puras que vamos testar na mão do paciente ou em contato com o paciente, ou o próprio médico testador, ele pode segurar aquela amostra e pode pesquisar na área acometida para ver se tem o sinal da ressonância ou não. Quando, vamos supor que você está com uma amostra de mercúrio testando para ver se o paciente está contaminado com mercúrio, o tônus muscular do paciente enfraquece ou fica mais forte? Se tem o sinal da ressonância, ele enfraquece. Quer dizer, eu estou com mercúrio, faço o teste com o paciente, se ele tiver mercúrio também, enfraquece. Enfraquece. Se não tiver mercúrio, ele permanece rígido ou forte. Isso. É isso. Mas, além da ressonância, esse é um outro fenômeno que se observou a posteriori.
Além da ressonância por duas substâncias idênticas, se percebeu que é possível também refinar o teste, tornando não só qualitativo, como também quantitativo. Então, o sinal da ressonância ele fica mais forte quando a ressonância dá a presença, mas naquela quantidade exata. Repete. A ressonância ela pode ficar mais forte ainda se eu estiver segurando a mesma quantidade que tem no corpo da pessoa. Então, esse teste não só identifica a presença, como também quantifica essa presença. Então, com o teste, nós podemos fazer um segmento e ver se o tratamento está surtindo resultado ou não. Quer dizer, está contaminado com mercúrio em nível e o quanto está contaminando. Essa contaminação é muito intensa? É pouco intensa? Está na média? Não está na média? É muito acima? Essa ideia a gente pode ter. E aí um paciente que vem uma vez, e aí eu faço o teste, e aí eu vejo que está muito contaminado, eu adoto uma terapêutica, no retorno eu posso saber se essa medida está dando o resultado esperado ou não. Exatamente. Eu tenho uma informação científica que tal substância consegue desintoxicar o corpo de mercúrio, tá? Então eu vou fornecer ao paciente. E aí ele vai tomar e ele vai voltar e eu vou comprovar se realmente aquilo desintoxica ou não. E aí, frente a várias opções, eu tenho condição de escolher aquele método que é mais eficiente. Porque se nós temos várias possibilidades, vão ter resultados melhores e não tão bons. Hoje está com uma prática absolutamente mais conhecida e reconhecida, inclusive entre os pacientes. Como foi no começo? As pessoas ficavam olhando assim, tipo, a doutora despirocou? Então, tudo que é difícil de explicar, tudo que é difícil de entender, causa um certo desconforto no ser humano, né? Então, é natural vir uma resposta cética. Aquilo que eu não entendo, eu não incorporo no meu mundo. Mas quando a gente faz isso, a gente se restringe, a gente perde oportunidades de aprendizado, né? Às vezes as respostas estão por vir. Às vezes a gente precisa militar no campo da dúvida. Mas existem outras evidências que nos ajudam a mostrar que talvez esse seja um caminho bom. Vamos pagar para ver? Vamos estudar um pouco mais? E aí a prática, os resultados que a gente colhe são muito encorajadores. Isso realmente faz com que a gente não fique tão radical na racionalidade, no mental, e possa atender a nossa missão maior, que é ajudar as pessoas a superarem condições de grande sofrimento. Existe um mapa, um segmento, uma trajetória no consultório, esquemas? Quais são as áreas que o Bidort pode avaliar dentro de uma consulta? Níveis psíquicos, emocionais, familiares, nutricionais? Como é que segue essa avaliação que eu posso utilizar bem o Bidort para poder fazer uma avaliação do paciente? O Bidort, ele vai fazer uma avaliação física, fisiológica, do corpo ou mesmo da mente, quando a gente fala em medir neurotransmissores e mapear o cérebro, a gente consegue muita informação. Então, o Bidort tem possibilidade de medir beta-endorfinas, serotonina, acetilcolina, dopamina, GABA, vários critérios bioquímicos e de forma localizada. Porque quando a gente faz um exame de sangue e vai dosar uma serotonina,
O que está no sangue nem sempre reflete o quanto tem de serotonina em áreas específicas do corpo. E Nem do cérebro, né? num caso de depressão, por exemplo, é importante a gente mapear qual é a área alterada. E nessa área alterada, ou nas áreas vizinhas, como é que estão os níveis de neurotransmissores? Neurotransmissores são as moléculas que fazem a transmissão de informação entre os neurônios, que faz com que aquela informação possa correr vários caminhos dentro do cérebro e fazer conexões, né? Então, a escassez de neurotransmissores, que é uma condição que está acontecendo com muita frequência hoje, por causa do uso excessivo dos celulares, do computador e por causa de estresse crônico. Essas são as maiores causas de depressão de neurotransmissores na atualidade. E isso faz com que a gente possa identificar a condição e corrigir rapidamente. Inclusive por áreas que poderia até utilizar terapia neural, por exemplo, para. Sim, identificando a área alterada. Eu uso muito a acupuntura, porque a acupuntura nós vamos atrás dos pontos que vão tratar aquela área específica. Terapia neural também, ela pode tratar aquela área específica. E vários outros, TMS, eletroacupuntura. O que me chamou a atenção que você falou no início do programa, doutora, que o Bidorte é filho da acupuntura. É filho da acupuntura porque os acupunturistas, eles já quebraram certos paradigmas. Vários, né? Vários. E aí eles conseguem entender algo que não pode, não é tão concreto, que não é, por exemplo, algo mais sutil, como uma coisa mais energética do que material, né? E esse criador, o professor Yoshiaki Omura, ele é um acupunturista. Ele é um acupunturista de renome. Ele é responsável pela primeira anestesia por acupuntura cirúrgica feita nos Estados Unidos. Ele é professor de acupuntura. E ele é responsável pelo board de acupuntura no estado de Nova York. O que significa isso? Que todo médico americano acupunturista que quer ter a licença para praticar acupuntura, ele precisa passar pelo curso e prova do professor Omura, tá? É uma certificação, né? Uma certificação. Então, a maioria dos praticantes de Bidorte são acupunturistas, embora tenha profissionais de todas as linhas, homeopatas, médicos integrativos, ortopedistas e outras anestesiologistas, enfim, Está de todas crescendo as hoje áreas. no Brasil, no mundo, o Bidorte, doutora? O Bidorte sempre cresce, mas ele não cresce, ele não Exponencialmente, não estoura, estoura. ele vai crescendo devagarzinho, né? No Brasil, nós temos uma associação médica do Bidigital Ring Test. Essa associação se presta à pesquisa e ensino. Ela pesquisa Bidorte e ela faz cursos para médicos e outros profissionais da saúde sobre Bidorte. Eu vi no seu material, que acabou encaminhando para a produção, que tem uns pilares, né, que o Bidorte normalmente trabalha. A doutora utiliza isso para abordagem do paciente? Então, vamos projetar, por favor. Ah, antes, um pouquinho antes disso, aqui é uma curva que eu queria mostrar como é que a gente sai do estado de saúde e vai para o estado de doença. Então, né, ela não é uma reta, ela é uma hipérbole. É essa reta, é essa linha Vermelha, cor-de-rosa, né? cor-de-rosa. Então, no tempo, na maioria das vezes, tem exceções, claro, nós nascemos com saúde e nós vamos caminhando para a doença de forma que, chegando numa idade mais madura,
nós vamos atingir os critérios para diagnóstico das doenças, né? Então, aquela linha tracejada, ela divide aquela trajetória em uma fase pré-doença e uma fase já onde a doença está instalada. Se nós pudéssemos... Podia voltar, por favor? Se nós pudéssemos identificar as pessoas que estão caminhando para esse diagnóstico o quanto antes, nós teríamos mais chance de tirar as pessoas deste caminho, dar uma oportunidade para que elas não façam o caminho da doença e no sentido de postergar o início dessa doença ou até mesmo de não deixar essa doença vir, né? Mas para isso nós precisamos de critérios para identificar esses pacientes de risco. Essas pessoas que não têm a doença, mas que se continuar nesse mesmo ritmo, poderão ter. Então, nós precisávamos de um critério diagnóstico mais sensível. Como passar numa peneira de buraquinho mais fininho. O BIDORT se presta a isso. O BIDORT consegue identificar alterações, às vezes 10, 15 ou 20 anos antes do aparecimento da doença. Isso é mais claro, sobretudo nos casos de câncer. Será que vamos colocar nossas mídias sociais, por gentileza, nossos GCs? Esse é o WhatsApp meu particular, quem quiser falar comigo, mandar marcar consulta, alguma coisa assim, é esse o WhatsApp. 97719-2266. Repetindo, 97719-2266-11, aqui em São Paulo. Na loja virtual, loja.jcbaldan. .com.br, o Xerec está girando aí a página, do lado esquerdo aí agora, espera só um pouquinho, Xerec, isso, tem a zeólita, tá? Esse pozinho alaranjado do lado esquerdo do seu monitor, que a gente estudou bastante este final de semana, que é um mineral vindo vulcânico, que entra em contato com a água oceânica, cria um material poroso, um minério poroso, que é 77% dele silícia. É a zeólita, que ajuda muito nos processos de desintoxicação, tanto os de metais tóxicos, também ajuda em desintoxicação de vírus, bactérias e etc. Os outros GCs, por gentileza, aí são as mídias sociais, o Instagram, @jcbaldan.acupuntura, e este programa YouTube, esse programa Salutes, assim como os Salutes da TV Guarulhos, às sextas-feiras, 14 horas e 30 minutos ao vivo, todos esses daqui da Altv, na segunda-feira, 14 horas, quanto da TV Guarulhos, ficam disponíveis em dois canais do YouTube, João Carlos Baldan e no canal Além de Agulhas, tá? Este também filme, esse programa também estará disponível nesses dois canais e o site www.jcbaldan.com.br. Eu estou recebendo hoje a doutora Lucy e nós estamos falando sobre o BIDORT. BIDORT que, como ela acabou de dizer há pouco, dá para se fazer um diagnóstico, um prognóstico ou perceber a manifestação de um câncer, por exemplo, no tumor, com uma antecedência de 15 a 20 anos. É isso mesmo, doutor? É isso mesmo. A gente sabe que a mutação, né, a formação de células de câncer é um processo contínuo, que desde que o nosso sistema imune ele esteja competente, ele está sempre vigilante e destruindo, através das células natural killers, destruindo essas células anômalas. Mas condições há onde esse sistema imune não está tão bom e permite, então, que essa célula prolifere. E quando ela chegar num tamanho detectável pelos exames padrão, então haverá suspeita e depois, através da biópsia, aí vai se confirmar se é ou não. Então, tem esse tempo onde existem células presentes, mas elas ainda não formaram um tamanho que a imagem possa detectar. Ou ela não deu marcadores tumorais num nível que possa ser identificado,
né? Então a gente se depara com dificuldades diagnósticas desse tipo. E o BIDOT pode ajudar a gente a identificar mais cedo. Agora sim, Xereca, é o próximo slide em que o BIDOT tem as suas áreas de integração, é isso, doutora? Então, o BIDOT, ele consegue avaliar a eficiência e selecionar de cada linha do conhecimento humano aquilo que mais poderia ajudar. Então, dentro dos nutracêuticos, nutracêutico é um nutriente com comprovada capacidade de tratar e prevenir doenças. Uma homeopatia, dentro da homotoxicologia, que já é uma linha posterior da homeopatia. Dentro da medicina quântica, aqueles medicamentos que não têm matéria, mas têm a frequência vibracional daquelas moléculas terapêuticas. As essências florais, as terapias por frequência, ozonioterapia, antroposofia, acupuntura, ayurveda, enfim. O BIDOT ele pode integrar todas essas linhas do conhecimento e utilizar de maneira otimizada para a gente conseguir melhores resultados. Próxima projeção, por favor. Isso tudo fazendo parte da medicina integrativa. Próximo. Então, aqui eu estou representando a doença, né? Que embora ela possa ser uma expressão gênica, a gente sabe hoje através da epigenética que essa expressão genética da doença, ela pode ser regulada por inúmeros fatores, inclusive ambientais, dos nossos hábitos diários. Então, nós não somos reféns da nossa genética. Nós podemos melhorar isso, diminuir a chance da expressão de doença, certo? Próximo, por favor. E aqui eu gostaria de colocar os pilares que sustentam a manifestação da doença. Então, é a intoxicação, próximo, inflamação, o pH, hipóxia tecidual, estresse oxidativo, presença de radicais livres, distúrbio circulatório local, déficit imunológico local ou sistêmico, infecções subclínicas, quer dizer, a presença de vírus, bactérias, fungos ou parasitas no local da doença, sem que a gente possa facilmente identificar isso, a presença deles naquele local. E com o BIDOT e outras técnicas também, isso é possível. E a presença de degeneração. Então, para que a doença se mantenha presente, tem que ter tudo isso. E se a gente puder tratar cada um deles, isso, eliminando intoxicação, melhorando o pH, melhorando a oxigenação tecidual, tirando radical livre, melhorando circulação, melhorando a imunidade, tratando infecção, degeneração, a gente consegue fazer com que essa doença regrida, ela não se expresse com a força dela, para que a pessoa possa ter melhor qualidade de vida, uma vida muito próxima do normal ou normal, apesar da doença. Quer dizer, então, esses pilares, na verdade, são como, é como se fosse uma... Um par e passo seu lá no consultório, quer dizer, é uma linha de atuação como se fosse para avaliar cada um desses campos dentro de um paciente que traz uma determinada patologia. Esses seriam os meus objetivos, o objetivo que eu tenho em tratar a doença. E com isso eu consigo uma qualidade de vida muito melhor. Tem algum caso que você gostaria de contar? Eu tenho tantos casos. Imagino, mas um que realmente surpreendeu a medicina convencional, ou por checagem ou por contraposição, né? Então, toda vez que a gente se depara com doenças que não têm causa definida e que são progressivas e que também não têm um tratamento definitivo, como Alzheimer, Parkinson, muitas doenças se enquadram nesse campo. E quando a gente faz a avaliação do BIDOT e encontra todas essas questões a serem melhoradas e consegue melhorar, o paciente apresenta uma grande
ele sai daquele quadro ou melhora muito, isso traz muita satisfação, tanto para o paciente como para o médico. Um caso em que a ciência convencional achava que era uma coisa, ou tinha tirado a esperança de um paciente, e que o seu trabalho... Me lembrei do caso, eu vou contar esse caso, inclusive ele está relatado até em livro. A própria paciente escreveu um livro e relatou esse caso, de tão forte impacto que ela teve. Essa paciente acordou com amaurose. Uma vista ela não enxergava. E ela me ligou, ela não mora em São Paulo, ela mora no estado do Espírito Santo. Ela me ligou e falou assim, olha, acordei assim. Eu falei, vai para um hospital onde tem neurologia e já vai preparada para fazer muitos exames e preparada para internar. Talvez eles te internem para fazer esses exames. Assim ela fez. Procurou o hospital da cidade dela, onde tinha neurologia, ficou uma semana internada, fez múltiplos exames, tudo que esse hospital tinha muita condição, fez os exames, fez avaliação neurológica e não encontrou nada. Teve alta, continuou com o mesmo sintoma, com a perda da visão unilateral. Como ela não havia melhorado, então ela resolveu vir a São Paulo e fui examinar. Eu encontrei uma área no cérebro alterada e dirigi então este tratamento para lá. Vamos desinflamar, vamos melhorar a circulação aqui, vamos melhorar a oxigenação nesse local. E isso foi 3 dias. Ela veio numa sexta, aí passou sábado e domingo, meu consultório não funciona, mas eu fiz tratamentos na sexta e fiz tratamentos na segunda-feira. Ela voltou para casa enxergando. Sem problema nenhum. E o problema não mais recorreu. Ela teve recuperação total e até hoje não houve nenhuma recidiva. E os exames não detectaram isso? Além dessa área aqui no cérebro, eu encontrei também uma área no coração. E aí nós também fizemos um tratamento para o coração e essas áreas alteradas desapareceram, ficaram normais e a paciente ficou bem. Suas considerações finais, o nosso tempo acabou. Não parece, né? Eu agradeço muito essa oportunidade. Gostaria muito que o BIDORT ganhasse cada vez mais força, porque é uma coisa que realmente eu acredito que fez muita diferença na minha vida, na vida da minha família e para os meus pacientes. Então eu tenho o maior prazer em divulgar, compartilhar e ensinar essa metodologia. As pessoas que tiverem interesse em fazer cursos, querer conhecer mais, deve ir aonde, conhecer como, procurá-la, como é que faz? Associação Médica Brasileira do Bidigital Oring Test. É www.ambbidort.org.br. Só para médicos, não? Tem alguns módulos que são só para médicos e alguns módulos que são são abertos. Inclusive está sendo ensinado até para leigos, tá? Porque isso serve para criar hábitos melhores, escolher o seu alimento, escolher a roupa que você vai usar, escolher onde você vai dormir, tudo isso muito importante para manter saúde. As pessoas que quiserem entrar em contato com a doutora, como faz? Quais são os contatos? E-mail, telefone, endereço? Vou passar meu telefone, 3253-9423, aqui de São Paulo, repete, 011. Repete, 3253-9423, 3514-8502. Eu estou aqui em São Paulo, meu site é www.medintegrativa.med.br. Medintegrativa.med.br. Isso mesmo. Eu agradeço muito a doutora Lucy, realmente a gente aprendeu bastante sobre o BIDORT, é uma pessoa com formação clássica, bastante intensa, é médica pela USP, doutora pela USP, mestre, acupunturista, fez terapia neural, formação em constelação familiar, em terapias de vidas passadas, enfim, é uma pessoa que pratica hoje a medicina integrativa, que é o público que vem aqui, né? Que é o público que faz o nosso diferencial,
que faz a nossa perspectiva do nosso programa, que é unir todas essas, né, as medicinas ancestrais, e o Bidorte, como mesmo a doutora Lucy falou, é filha, né, filho direto da acupuntura, né? Quer dizer, é uma coisa nova que trabalha energeticamente, mas que vem e é baseada e calcada na medicina tradicional chinesa, na acupuntura, assim como diversas técnicas, diversos equipamentos hoje que trabalham com a física quântica, com a mecânica quântica, com a saúde quântica, baseada em conceitos universais das medicinas ancestrais. Tenho certeza que nós cumprimos aqui mais uma etapa do nosso trabalho. Na próxima semana nós vamos entrevistar o Dr. Rodrigo Ventissinck, ainda falando sobre a história da importância de tratar os dentes em todas as patologias. Ontem mesmo falamos, aprendemos muito no curso de tumores, de câncer com o Alexandre Távolo, da importância do tratamento de canal, das nico, como que a gente pode, tem que lidar com as descontaminações em relação, sobretudo, ao chumbo e ao mercúrio. Em seguida, nós vamos entrevistar o doutor Alain Dutra e estamos fazendo uma série de programas, aí, uma série de pautas bastante interessantes com muitas novidades. Eu agradeço a sua atenção, obrigado aí pela sua assistência, desejando a todos uma ótima semana e até a próxima segunda-feira, 14 horas, aqui ao vivo na altv.com.br. Excelente semana a todos, obrigado pela audiência.